assalto? É assalto direito, direto de assalto, é de manhã, de tarde e de noite. O que o senhor faz para se proteger dessa onda de assalto? Aqui a gente tem que levar na parada, pessoal daqui de casa, buscar na parada. É assim que aqui é a rotina aqui. Principalmente nessa rua aqui de cruzando, avenida aí, ali próximo do Sara. O senhor nunca foi assaltado? Não, mas o pessoal aqui em casa já. Bem na porta de casa mesmo aí. Como é que é viver diariamente com essa falta de segurança aqui no nosso capital? Um verdadeiro inferno, uma verdadeira insegurança. A gente não sabe se sair na porta vai permanecer vivo. Tem assalto constantemente aqui. Assalto aqui é coisa corriqueira. E agora, o senhor pensa? Já fui assaltado por minha família aqui na porta da minha casa 5 vezes. Eu vendi a churrasquinha aqui há 18 anos e tive que fechar as portas. Aí eu vou cuidar da vida de outro jeito. Para evitar morrer meu filho, minhas filhas, minha mulher e eu mesmo. Desde quando instituíram essas casas ali embaixo do programa Minha Casa Minha Vida, aí ficou uma beleza. O inferno ficou a 2 passos daqui. Eles assaltam, pintam e borda, passam de bicicleta, de moto, chama de vagabundo. E a justiça, cadê? Essa é a realidade do Monte Castelo de outrora. Se vivia aqui de portas abertas, hoje aqui nem de portas se vive mais. Está todo mundo na grade. Aqui é a verdadeira cadeia das nossas casas.